Oi, gente. Aqui quem fala é a Valentina. E o Luiz Otávio. Sim, mas eu não sei onde que ele tá, gente. Onde você tá? Felipe, que susto. Eu tô aqui, Frágil. Felipe montou em mim sem querer. Não sei, um tal de Felipe montou em mim sem querer. Legal. Ô, gente, Ai, então a que gente legal. tá... Sei lá. A gente tá aqui. Olha o meu cavalo marinho que lindo. Eu amei. Ele me mandou troca, Frágil. Vou dar um gato pra ele. Eu amei isso. Esse é o Luiz, tá? Esse grandão. E o pet dele é esse unicórnio. Sabia que eu tenho um pet raro? Eu tenho um pet do Halloween. Quer que eu mostre pra vocês, gente? Só que vocês têm que deixar muito like no vídeo. E se inscrever, hein? Pera aí que eu vou sair numa troca aqui. Vocês prometem? Então tá. É um pet bem assustador. É. Vocês têm que prometer. Olha o pet dele, gente. Era um pet do Halloween. É Ele caça as pessoas que não se inscrevem no canal. E nem curtem. E quando você dormir e você não se inscrever, eles vão pegar você debaixo da cama. Sim, ele é o bicho papão. Gente, eu sou um cachorro. Se inscreve logo. Vamos parar com esse vídeo. Vamos continuar. Agora eu vou colocar um bicho fofinho na minha raia. Olha, fofinho. Então, gente, a gente vai entrar nisso daqui pra ver o que é, porque eu nunca entrei. Eu também não, eu sempre quem recusar. Então, Olha, vamos gente, lá. que fofinha a minha raia. Oh, o meu bichinho é simplesinho. Olha, gente. Olha que tem. É. Vamos entrar aqui dentro do circo. Ô, gente, e se vocês estão gostando dos vídeos, curtem aí e deixem nos comentários, hein, gente? Gente, vocês querem ver um bicho que voa? Então vamos. Eu acho que Olha ele sim. aqui, uma borboleta. Eu também tenho, hein? Vou colocar, hein? 3, 2, 1 e... Coloquei, olha a minha. Mais um bicho que ele é um unicórnio. Aqui. E ele perdeu as asas de tanto. Agora ele só tem asas de esqueleto. É. E o nome dele é Glitter. É muito fofinho. Ô, gente, aqui eu tô tentando criar uma família, mas não tá dando, gente. Peraí, ó. Eu vou te... Aqui, pronto. Criei uma família com você. Ô, gente, quem sabe criar uma família, comenta aí no comentário e fala muito como que é, porque a gente quer muito saber. Ô, Frade, ó, tô te mandando. Frade, Valentina, você me convida pra sua família, por favor? Agora é só você clicar em mim, não é? Clica em mim e vem. Convidar para a família. Aceitei. Uhul, ele é minha família. Coloca um pet, Frade. Eu coloquei minha borboleta aqui, ó. Essa daí é sua borboleta. Sim, eu acho que eu vou escolher pra outra. Gente, vamos fazer uma votação. Vocês acham que eu coloco o meu boneco, é o burro, meu cavalo marinho, ou a minha iguana, ou o meu mamute? Qual vocês preferem? Gente, vota no cavalo marinho. Cavalo marinho? Então vamos lá. Vou colocar aqui. Olha, gente. Olha que sorte, eu também tenho. Ó, Eu também tenho. O meu é jovem. o meu não. Nossa, o meu tá O com... seu tá... Ele tá com sono. Peguei. Ai, gente. Ô, Luiz, você pegou o meu. Eu sei. Eu quero pegar o seu. Peraí, o meu eu vou alimentar.
tá fazendo? Pegando a comida. Olha, ele evoluiu, agora ele tá pré-adolescente. Ah, sortudo. Ele descobriu. Agora eu descobri um novo truque. Sentar. Olha, o meu cavalo marinho senta. Olha que fofinho. O que essa Lina quer? Ô, gente, uma pessoa me enviou um cookie de troca, eu aceitei. Fred, eu acho que vamos sair daqui que ainda vai demorar um tempo. Eu tô aqui no parquinho. Peraí, eu vou teleportar pra você. Vamos no parquinho, isso mesmo. Vamos lá. Usar isso. Agora aqui. Uhul. O meu pet tem que ir pra escola estudar. Vamos nesse. Uhul. Vamos na gangorra, tá? Você. Tchau. Eu vou lá pra escola, Fred. Tá bom. Já eu vou. Tá. Uhul, que legal. Escolinha. Gente, quem gosta desses vídeos, deixem em comentário que aí a gente faz mais, hein? Ó, gente, eu vou escorregar aqui. Uhul. E logo temos novidades de novos jogos, né, Fred? Vamos pular aqui, cavalo marinho. Uhul. Meu pet tá estudando aqui, Fred. Ele tá sozinho aqui dentro da sala. Tá bom. Ai, eu tenho que ir lá pra casa, porque meu pet tem que tomar banho e dormir. Estudando. Ô, Luiz, quando você quiser vir aqui pra casa, é só vir, tá bom? Tá, eu vou ter que ir aí porque meu pet tem que tomar banho também. Calma, Ele tá fazendo a obrigação dele primeiro. Tá. Ai, a gente tá chegando aqui em casa. Tá bom, cavalo? Ele tá na aula de informática. Tá. Eu tô indo pra sua casa, Fred. Tá bom. Vai tomar banho. Seu ainda tá... Meu pet tá aqui, ó. Agora, o meu pet, cavalo marinho, unicórnio dourado. Pronto. Seu pet precisa dormir? Sim. Tá, agora eu e a Fred vamos dormir um pouco. A gente vai sentar aqui e dormir. A gente vai colocar um colchão, né, Fred? E dormir. Pronto, chegou o nosso dia, Fred. O cavalo marinho, hora de acordar. Ele acordou? Acordou. Vamos. Vamos? Vamos. Eu acho que ele ainda tá com sono, hein? Vou pegar ele. Peraí, o meu unicórnio não gostou dessa asa que ele tem, não. Ele quer trocar. Peraí. Aqui e aqui. O meu Ele tá quer tirar com essa sono, asa. hein? Ele quer colocar essas botinhas de Woody. Deixa eu soltar você, né? E alimentar. O que eu posso dar pra você, hein? Fred, eu tenho pizza, você quer? Eu dei uma comida pra ele. Não precisa, eu já dei pra ele. Olha, Fred, você também ganhou dinheiro? Ganhei. Olha, eu também, como a gente é da mesma família, cada coisa que a gente vai cumprindo com o nosso pet, a gente vai ganhando dinheiro. Ô, Fred, vamos passear pra ver se a gente acha pra que serve esse negócio. Calma, deixa eu dar uma coisinha aqui pra ele. Vou dar um chazinho. Eu dou sempre chazinho pra ele. Ai, o meu cavalo não tá com sede agora.
Prontinho. Então, eu e o meu cavalo vamos passear. Me espera! Não, meu cavalo ele só vai dar uma volta. Ai, ai. Ele tá dando uma volta, tá vendo? Tá bom, enquanto você vai dando uma volta, eu quero ver quanto que custa esse carro. Desbloqueia 3 ultra carros lendários.